Hoje, o nosso tour gastronômico é aqui no Mercado Municipal de Pinheiros. Eu considero uma versão menor, reduzida, do Mercado Municipal, aquele grandão que tem no centro de São Paulo, que é um ponto turístico. Eu, como carioca, moradora de São Paulo, demorei a conhecer esse lugar, apesar dele ficar numa região, né, que é Pinheiros, que toda hora você passa, eu não conhecia. Então, eu achei legal apresentar para vocês, porque acho que muita gente ainda desconhece. E eu acho que a gente vai matar a curiosidade. Tem restaurante, tem peixaria boa, tem de tudo. Vambora explorar que eu tô com fome também e a gente vai comer algumas coisinhas. Vambora! Ó, galera, aqui no andar de baixo tem vários boxes que a gente vai circular ainda e tem essa área aqui que é como se fosse um hortifruti. É um hortifruti, né? E tem uma variedade, enfim, de legumes, verduras, frutas e esquema normal, gente. De mercado, pegou, pesou, tal. Os preços são compatíveis com grandes mercados, então não tem nada muito excepcional. Às vezes tem uma coisa ou outra diferente. E é isso. Quando eu venho aqui, geralmente eu venho muito na peixaria ou no açougue. Aí eu sempre passo aqui embaixo, pego uma coisa ou outra para fazer a receita em casa e tal. Mas é bem tranquilo. Dá para escolher todos os ingredientes para sua receita. Olha, eu tava falando aqui de coisas diferentes. Esse aqui, ó, noni, sei lá. Gente, eu nunca comi, não sei o que é. Ó, vocês conhecem? Se alguém conhecer, manda aí nos comentários e já mata minha dúvida, porque eu não sei o que é isso. Tem nem se é fruta, se não é. Enfim, tem de tudo. Jenipapo, ó, é difícil achar, hein, jenipapo. Tamarindo, olha a mini laranja, super docinha. Ó, gente, a variedade de embutidos, de coisas a granel, ó, linguiça já temperada, tem queijos diferentes, vários embutidos, castanhas em geral, esses milhozinhos temperados eu amo. E olha a variedade, gente, tem apimentado, tem no tradicional, pimenta com limão, tem um queijo mostarda e mel também que eu adoro. E às vezes também quando você quer já comprar uma coisa que você quer fazer uma receita mais elaborada, tipo um coco desidratado ou um chip de banana, mas você não quer fazer em casa, não quer ter o trabalho. Você vem aqui, ó, chips de vegetais, chips de mandioquinha, beterraba. Gente, eu achei aqui, ó, esse óleo de algodão e eu vou levar. Eu achei que só tinha versão maior. Porque eu aprendi que esse aqui pra fritura, meu bem, pra batata frita, é o melhor que tem. Então eu vou comprar ele agora. Tá quanto, hein? R$6,50. Levar isso. Mara, os produtos da Amazônia, gente. Isso aqui é super legal. Eu tenho uma panela de barro que eu comprei aqui. Inclusive, nossa, que tábuas lindas! Esse último box aí que a gente passou, gente, das coisas da Amazônia, é o tal do projeto ATA, do Atala. Eu não conheço muito, não tenho muita propriedade pra falar, assim, detalhes e tal, mas eu sei que é legal, que tem uns produtos diferentes, é caro, bem caro. Não sei o que tem por trás, enfim. Comentem aí o que vocês acharem. Ah, e eu tava lendo aqui, ó, resolvi ver aqui. O nome do mercado, o nome oficial é Mercado Municipal Engenheiro João Pedro de Carvalho Neto. E ele existe aqui, conhecido como Mercado Municipal de Pinheiros. Ele foi inaugurado em 10 de agosto de 1910. Ah, e ele funcionava onde é hoje a Avenida Brigadeiro Faria Lima, próximo ao Largo da Batata. E era conhecido como Mercado dos Caipiras devido à utilização por comerciantes e produtores do interior de São Paulo. Legal, um pouquinho de cultura, né? A gente frequenta, às vezes não sabe a origem do negócio. Vamos continuar. Agora a gente tá indo aqui pro andar de cima, que eu acho um dos mais interessantes. Por quê? Porque tem a variedade de comida. Você pode sentar, final de semana fica lotado, então recomendo que vocês venham cedo, porque dá meio-dia, uma hora, o povo tá comprando tudo pro almoço. Então fica, ó, fila pra comer e pra comprar também. E aqui, gente, na parte de cima, além dos restaurantes, é mais concentrada a parte das proteínas. Então tem os açougues, a peixaria, tem adega, tem cafezinho. Enfim, eu acho muito legal, venho muito mais aqui do que, de fato, vou lá no Centrão, entendeu? Aqui eu venho quase todo final de semana. Quase todo não, de 15 em 15 dias eu dou um pulo aqui pra comprar uma coisa legal pra fazer pro almoço. Olha, gente, essa lagosta inteira, tá congelada, né? Porque nem sempre tem ali fresco, mas opção congelada também não falta
Tem até o King Crab, que é aquele caranguejo gigante. Tem aqui polvo. Olha isso, gente. Oi, eu queria duas ostras. Ostras, mexilhão, polvo. Olha a lula, que linda. Ó, gente, ali no espelho, eu adoro. Eu sento, fico esperando, porque de final de semana fica a fila aqui. Então você deixa seu pedido, eles vão preparando pra você, vão organizando tudo direitinho, embalando, e depois você só vem aqui e pega. Então eu geralmente sento como uma ostrinha enquanto observo eles limpando meu camarão e tal, porque apesar de eu ser cozinheira, às vezes eu não quero ter trabalho em casa, né? Então eles facilitam pra mim. Olha que delícia, gente. R$4 a unidade. Então dá pra você vir aqui no Mercado de Pinheiros, pedir só isso aqui, ficar degustando. Super fresca. Boa de mar. Adoro. Isso aqui vai que nem batata chips. Se deixar na mesa, a gente vai comendo um monte. É bem isso. Mais uma pra introduzir outras comidas, né? Ó, esse box aqui eu acho legal porque ele tem um monte de vinagrete. Hoje também vazio. Tem uns salgados também. Hoje só tem um bolinho de bacalhau, porque hoje é uma terça-feira. Mas tem vários tipos de vinagrete. Eu pedi o polvo na cebolete. Delícia. 100 gramas, R$20. Então, uma porçãozinha pra você ficar compartilhando, acho que é uma boa ideia. Olha esse polvo. Tá uma delícia, saboroso. O polvo tá super macio. Bem gostoso. Ó, galera, esse aqui é o cardápio da Comedoria Gonzalez. E aí tem os ceviches, que são os mais clássicos aqui. Eu pedi esse de leite de coco. É, tem algumas opções de sanduíches também, empanadas. Eu pedi essa empanada, a pucacapa, que é de queijo. Eu tô esperando que ela venha com bastante cebola também, porque eu sou dessas. Aí tem algumas outras opções aqui. Uma sobremesinha, que é uma só que eles têm de opção, parece também é um clássico. Alguns assados, algumas opções de prato, né? De segunda a sábado, ó, com preço de R$30, bebidas. E é isso, um cardápio bem simples, mas com variedade. E aqui é sempre bem cheio. Essas mesinhas aqui, vocês não têm noção, é lotado, lotado. É tipo fila, fica fila pra comprar. Final de semana é crazy isso aqui. E na hora do almoço também, gente. Na hora do almoço fica bem cheio aqui o mercado, porque tem opção de prato barato. É, esses boxes que a gente foi, inclusive esse que eu comi o vinagrete de polvo, eles servem tipo um PF, cheiroso pra caramba. Então fica a dica aí, quem trabalha por aqui, tá procurando um lugar diferente pra comer, vem aqui. O café do Mocotó também, que é, né, do Rodrigo Oliveira, eles servem também refeição, tem baião de dois, em potinho, assim, umas coisas bem legais, porque lá fora, vou mostrar pra vocês lá fora, é uma gracinha, tem mesinha, eu adoro a vibe de lugares assim, que tem região, tem onde você sentar e curtir, principalmente comer, ao ar livre. Gente, tô esperando o meu pedido, então eu vou aqui no box do lado, que é a Nápoles Central, e é uma pizza meio napolitana, sabe? Aquela bem fina, gostosa. Vou mostrar o cardápio pra vocês, mesmo eu não comendo a pizza daqui. Ó, esse é o cardápio da Nápoles Central. É, eles têm aquele pão de linguiça, tem vários tipos de pizza, e pizza frita, essa eu nunca comi, não. Mas a napolitana é a que eu sempre peço em casa, que eles estão ali, ó, dividido em quatro fatias ou portafólio, né? Que aí é pra compartilhar. Tem algumas opções legais. Tem umas opções de entradinha também, arantine, polenta, croquete de carne. Bem legal, gente. Opção não falta. Você pode um comer o peixe, o outro comer a pizza. Cada um come o que quiser aqui nesse mercado. Já que estamos aqui nesse mercado, temos que comer, né? Então já comi as ostras, estavam muito boas, super frescas. Comi o vinagrete de polvo, né, com cebolete, estava muito bom. E agora eu pedi aqui esse ceviche de atum com leite de coco e essa empanada. Vou começar pelo ceviche. Bom, tá sempre cheio, né? Então suponho que seja gostoso. Vamos ver.
Eu escolhi esse, porque tinha coentro. Esse negócio que eles botaram em cima, eu não sei o que que é. Acho que é um coco torrado. O atum tá super fresquinho, tá temperado. Tá gostoso esse vídeo. Tá bem gostosinho. Dá uma pausa, vou provar a empanada. Pra empanada, eu tô achando ela bem bonita, pesada, o que me faz entender que ela é bem recheada. Eu quero cortar ela bem no meio aqui, quebrar. Ih, gente, ó, tá saindo já um líquido aqui. Do jeito que eu imaginei. Bastante queijo, tem cebola, bem temperada, ó. Aparentemente, bastante tempero. Aroma gostoso. É bem temperado, o recheio é bem suculento. Não curti muito a massa. Achei a massa meio pesada, pra ser bem sincera. Eu gosto muito das empanadas da Paola, né? Eu acho que a massa dela faz toda a diferença. Essa aqui, ó, vem ver aqui dentro, ó. Olha a espessura dessa massa aqui, gente. Isso foi o que eu não gostei muito, entendeu? Mas fora isso, o recheio tá bem bom. Mas o ceviche tava show. Galera, e pra fechar esse tour aqui no Mercado Municipal de Pinheiros, aqui nessa área que eu mais gosto, que é o ao ar livre, e a última dica. Venham, vocês que saem do escritório, trabalham aqui na região, Faria Lima, Pinheiros, venham esse horário, 5, 6 da tarde. Alguns boxes já estão fechando, mas os de comida, que tem a, né, shopping, happy hour, estão abertos. Então, alguns ficam até 10 da noite. Então, eu acho super gostoso você sair do trabalho com a galera, sentar aqui num banquinho desse, uma coisa assim, meio vibes, vendo o céu azul, o sol se pôr, tomando um chopinho, comendo uma comidinha, entendeu? Eu acho uma excelente opção, além do final de semana, ir com a família, fazer compras e comer aqui também, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse tour aqui no Mercado de Pinheiros. Achei que era legal compartilhar com vocês, porque eu acho que tem muita gente que ainda não conhece, assim como eu demorei pra conhecer. E é isso, gente. Beijo, se você costuma vir aqui, manda aqui nos comentários, diz qual box você mais gosta, restaurante, dá indicação. Quem não veio, venha, conheça e comente, me compartilhe quando vier, me marca lá, arroba, aquela coisa toda. Falei demais, tchau, tchau, tchau. Tô animada, comi muito e é isso. Beijo!